Fala pessoal, estamos aqui para mais um jogo da São Paulo Futebol League SPFL 2023, estamos chegando aqui para o nosso segundo jogo aqui do centro treinamento touchdown, Corinthians Steamrollers contra a equipe do a equipe do Steamrollers estreando na temporada, a equipe de Lame já estreou, teve uma derrota contra a equipe do Ocelotes, 16 a 13, a gente vai falar um pouquinho antes do jogo começar aqui com duas pessoas, uma de cada time, a gente vai falar dos patrocinadores que a gente tem nessa transmissão de hoje também, mas antes da gente começar, os capitães já estão lá no centro do campo para fazer o sorteio, vou chamar o Lipe Melari aqui que é Head Coach da equipe do Leme Lizards, Lipe, é, vem para esse segundo jogo, é, qual foi o maior aprendizado que você acha que a equipe de Leme teve da estreia contra o Celotes? Cara, eu acho que é capitalizar nas oportunidades, né? a gente deixou duas situações de red zone claríssimas de, de colocar ponto, que fosse o fio de gol, é, e a gente não colocou e a gente perdeu o jogo por três pontos, então isso fez a diferença bem grande para nós. E parte física, né? A gente sentiu bastante. No segundo tempo, o nosso time não, não, não conseguiu render o que estava rendendo no primeiro tempo. No primeiro tempo, a gente foi bem dominante, mas no segundo, não conseguimos ter essa mesma dominância, né? E antes de eu te liberar, agora o segundo jogo do Jenkins, também no comando desse ataque, agora já teve mais tempo para treinar com todo mundo. Quão importante é ter um quarterback que, que tem essa versatilidade que a gente já viu no primeiro jogo? Cara, ele chegou a uma semana antes do jogo do Ocelotes, né? Então, tivemos um. Dois treinos assim com a equipe inteira com ele e mais uns treinos principalmente para pegar mais química com os receivers durante a semana. Mas agora tivemos mais uh, mais alguns treinos com ele. Você já vê que a, que a evolução, né? Entrosamento, tudo tá bem melhor. Acho que vai ser um bom jogo. Véio. Acho que eu tô, tô bem confiante aí que o menino vai, vai mandar bem. Obrigado, Lipe. Vamos aqui pro jogo, boa sorte. Agora quem a gente vai chamar aqui rapidinho também para nossa transmissão. É, nos... Vou chamar o Haroldo aqui, que está com a equipe do Corinthians Team Rollers Haroldo, qual que é a importância é, de poder estrear finalmente, né, pegar um time que já jogou, mas de fazer essa estreia na SPFL 2023? Olha, para a gente que está acompanhando o dia a dia do Corinthians, é como se fosse aquele remedinho assim para baixar a temperatura, que os moleque vem esses últimos dias aí só no treinamento, treinando, treinando, treinando. A gente que está perto, a gente sente que eles estão numa, numa adrenalina fora de série. E agora estamos aí para colocar em campo tudo que treinou, tudo que aprendeu, tudo que estudou. E vamos ver o que, que vai dar. Eu acho que o Corinthians vem para atropelar. Isso é para a gente começar, o quão importante é ter de volta o Lee que ano passado era só treinador, esse ano está de volta também. Mistura um veterano com essa molecada para esse ataque. O Lee é uma entidade do, do Corinthians, né? O Lee é um. É o, é o coração desse time aí, é o Lee. A molecada toda se foca nele. E a gente vê que assim a doação dele para o Corinthians Steamroller era uma coisa impressionante. Então a gente sempre enaltece esse espírito aí, que é o espírito do futebol americano, né? Um por todos, todos por um. Quando o teve teve machucado, o time inteiro sofreu. Agora está todo mundo bem aí, que ele está vendo que ele está já quase 100% novamente aí. Tá bom, obrigado, boa sorte para a equipe do Corinthians no jogo de hoje. Bom, pessoal, os capitães estão ali no meio do campo agora, estão fazendo sorteio é, para decidir quem vai ter a primeira aposta e tudo mais. A gente tem mais uma semana aqui, o apoio da KG Sports no nosso jogo de hoje também, participando da transmissão. Temos outros patrocinadores do jogo também, daqui a pouquinho a gente apresenta todos para vocês. Mas vamos já lá para o centro do campo, daqui a pouquinho a gente já volta com a narração em definitivo para Corinthians Steamrollers e Leme Lizards. Bom pessoal, foi realizado aqui o sorteio. A primeira posse de bola vai ser da equipe de Leme. Leme's Lizards vai ter a primeira aposta. Aproveitando rapidinho para a gente anunciar os nossos outros apoiadores. A KG Sports que estava com a gente na semana passada. Cupom de desconto KG Sports 145 válido até amanhã. E o que eles me passaram gente é quando vocês forem selecionar o produto, vocês colocam o código na página do produto, não no carrinho de compras, para você garantir o seu desconto lá na KG Esportes. Quem também está com a gente hoje é a Áurea Esportes de Material, material Esportivo, está fazendo aí os melhores uniformes para o FABR. E também quando você estiver lá em Caraguatatuba, visita o Mar, Mar Brasa Sushi Carnes e Choperia no Caraguá Praia Shopping. A gente também conta hoje com. A Eduardo SP7, instalação de ar-condicionado e elétrica em todo o Litoral Norte. Então a gente agradece aí todo mundo que está apoiando a SPFL, fazendo essas transmissões acontecerem. E se você também não segue a SPFL, não segue os apoiadores da Liga, siga em todas as redes sociais e vamos para o nosso jogo que vai iniciar aqui entre Leme Lizards e Corinthians Steamrollers. Vamos aí para o início do nosso jogo. Aqui no centro de treinamento, touchdown, Corinthians Rollers e Leme Lizards. Vem a equipe do Corinthians para o chute. Já conversando ali com a sua equipe. O Emerson, que é kicker. Já posicionado para o retorno pela equipe de Leme. O camisa número 13, o Michael. Michael que teve touchdown no jogo de estreia da equipe de Leme. E vem aí a equipe do Corinthians, vem pro chute o Emerson, camisa 18. Início de jogo já autorizado pela arbitragem. A equipe do Steamrollers estreando seu novo uniforme hoje, preto. E prata. E tá valendo. Início de jogo. O chute não é tão longo. Vai tentar o retorno da equipe de Leme. A bola tá viva. Caiu na bola ali. Não se arriscou. Vai começar próximo ali da linha de 30 o ataque da equipe do Lizards. Primeira dez para 10 para a equipe do Leme Lizards. Bola posicionada na linha de 33. Quem está no comando do ataque é o camisa número 2. O cornerback norte-americano Jenkins. Primeira descida para 10 jardas. Veio o Snap, Jenkins posicionado para o passe, é passe curto, passe completo com o Pelisário, vai buscando a lateral, escapa do primeiro, do segundo, vai avançando, toma uma senhora pancada, é derrubado, tem falta na jogada. Veio ali a pancada do Souza, camisa número 33, tem uma falta na jogada, vamos aguardar a marcação da arbitragem. Veio ali o tackle do camisa número 33. E 2, o Matheus Lima. Não houve falta na jogada. Então vai ser uma segunda descida. Não, corrigida ali pela arbitragem. Primeira descida. Consegue o first down. A equipe de Leme. E vai ser primeira para 10. Bola na linha de 40 e três do campo de defesa. Vem o Snap, Jenkins, entrega para o jogo corrido, vai tentando espaço pelo, camisa, pelo meio, camisa 9, já consegue o um avanço, consegue a primeira descida. Correndo bem agora com o camisa número 9, o Neto, e consegue o first down, a equipe de Leme. Primeira descida para 10 jardas. Bola posicionada na linha de 47 já do campo de ataque. Em duas jogadas, a equipe do Lizards já foi para outra metade do campo. Vem o Snap, Jenkins entrega para o jogo corrido de novo com o Neto. Vai tentando achar espaços. Chega bem a marcação agora da defesa do Rollers. Permite um ganho ali só de duas jardas. É segunda descida. Aparece bem agora a defesa do Sting Rollers. Segunda descida para oito jardas. Para a equipe do Leme Lizards. Jenkins ali passou a próxima jogada para o seu ataque, tentando pontuar já na primeira campanha a equipe de Leme. Vem o snap, Jenkins posicionado para o passe, olha para a esquerda, é passe completo. Consegue a conexão ali com o camisa número 1, um, o Galina, o Pelizari na verdade. E vai ser uma terceira para duas jardas. Terceira descida para Tejardas, para a equipe de Leme. Recepção aí da última jogada do número 7, Arthur. A defesa do time tentando forçar mais uma parada, tirar o ataque de Leme de campo. Vem o Snap Jenkins, entrega para o jogo corrido mais uma vez. Chega a marcação da equipe do Corinthians com o Jesus. Aguardar o posicionamento da arbitragem. Primeira descida, move as correntes, o ataque de Leme. Boa corrida aí. A equipe de Leme consegue mais um first down. Primeira descida para 10 yardas, bola na linha. De 37 do campo de ataque. Veio o snap, Jenkins posicionado para o passe mais uma vez. O camisa 2 tentou um passe longo no Michael, forte demais. Não conseguiu a conexão. É segunda para 10. Tentava acionar o camisa número 13. Passe incompleto. Segunda descida para 10 jardas. Para a equipe Leme. Tem a movimentação ali antes da jogada. Vem o snap Jenkins, vai correr com a bola camisa número 2. Tem bloqueios, vai avançando, chega bem ali a marcação do Corinthians. Tava na bola o camisa 42, o Cláudio, tava ali o Jesus também. E vai ser uma terceira descida longa. Tentou aí usar as pernas o quarterback da equipe de Leme. Estava ligado à defesa dos Sting Rollers. Terceira descida importante para a equipe de Leme. Terceira para nove. A defesa do Corinthians precisa forçar mais uma parada. very o snap. Jenkins posicionado para o passo camisa dois. Entra no pocket. A pressão está chegando. Vai tentar correr com a bola. Tem bons bloqueios. Vai avançando Jenkins. Busca a lateral. Ainda está de pé. Pisou fora. Pisou fora o camisa número dois. Mas consegue a primeira descida. First down para a equipe de Leme. A pressão chegou. Ele conseguiu entrar no pocket, correr, buscar a primeira descida. E vai até a linha de 16 do campo de ataque, já na red zone, já nas últimas 20 jardas de campo. O ataque de Leme. Jenkins aí se posicionando já para a próxima jogada, é a primeira para 10. Vem o snap, Jenkins posicionado para o passe, não entrega para o jogo corrido com o Neto, vai avançando, é derrubado. Jogada já paralisada, apareceu bem ali a defesa da equipe do Steam. Ganha duas, três jardas e é segunda descida. Bola agora na linha. De 15 jardas do campo de ataque. Segunda descida, a defesa do Corinthians tentando forçar a parada com as costas na parede. Vem o snap, Jenkins já tem falta na jogada, faz o passe é passe incompleto, não consegue a conexão com o Michael. Mas tem falta na jogada. Aguardar só o anúncio da arbitragem. Offside da defesa do Corinthians roller jogador da defesa à frente da linha da bola antes da jogada começar. Então ganha cinco jardas a equipe do Lizards, repete a segunda descida. E agora vira uma segunda descida para suas duas, três jardas. Vem o Snap, Jenkins vai correr com a bola, o camisa 2 vai buscando a lateral. Tem um bom bloqueio, vai avançando! Touchdown! JT Jenkins, camisa número 2! Correu com a bola, teve bons bloqueios, vai para a endzone! Seis pontos para a equipe do Lizards. Vem aí para o chute. O camisa número 15. Vem o snap. O snap é bom. Vem o chute. E tá lá dentro. O extra point confirmado pelo Hugo. Então, 7 a 0 para a equipe de Leme nessa primeira campanha. A equipe de Leme abre o placar nessa primeira campanha aí, conseguindo boas corridas, tanto com o Jenkins quanto com o Neto. Usando também um pouco do seu jogo aéreo. E a defesa do Steam não conseguiu segurar. Então agora. Leme vai devolver a bola e a equipe do Corinthians vai ter sua primeira oportunidade de colocar o ataque em campo. A equipe do Leme Lizards Vem aí o Hugo, camisa número 15 Converteu o extra point Vem aí pro chute Subiu a bola o chute é alto, o chute é longo Não vai ter oportunidade de retorno A equipe do Corinthians Steamrollers E a bola vai partir da linha de 20 jardas Vamos falar um pouquinho então da história da equipe do Corinthians Steam equipe fundada em 2006. Quatro vezes campeão paulista, duas vezes campeão brasileira, uma vez campeão latino-americano de futebol americano. A equipe do Steam que teve o seu maior placar contra a equipe do Campo Grande Grave Diggers, onde venceu por 118 a 0 aquela partida, um dos maiores, se não o maior placar da história do FABR. A equipe que teve também uma visibilidade de 38 jogos entre abril de 2011 e agosto de 2013. Equipe comandada pelo Lee, que é Head Coach e Quarterback da equipe do Sting Rollers, que vem para ataque agora na sua primeira campanha. Primeira descida para 10 jardas, para a equipe do Corinthians. Vem aí Lee no comando do ataque. Veio o snap, Lee entrega para o jogo corrido com o Ferrari, chega ali muito bem. A defesa de Leme tem falta na jogada. Tivemos uma falta na jogada, vamos ver qual é a marcação da arbitragem. Essa primeira jogada o Lee entregou para o Ferrari, camisa número zero. E vamos aguardar a marcação da arbitragem. Vamos aguardar aí a marcação da arbitragem, vai discutindo ali a marcação de falta. Tivemos uma falta pessoal durante a jogada, um targeting do camisa 45 Fusário. O targeting é uma das faltas que tem a ejeção direta, então o camisa 45 está expulso da partida. A equipe do Corinthians ganha 15 jardas e uma primeira descida automática por conta dessa falta. Primeira descida para 10 jardas. Ganhou aí muitas jardas por conta da falta. Bola na linha de 41 jardas do campo de defesa. Primeira para 10 para a equipe do Steenrollers. Tem a movimentação, Lee. Entrega para o camisa número um, vai tentando correr por fora, escapa do primeiro marcador, vai buscando a lateral, vai avançando plágio, vai correndo, vai avançando, tem espaço e vai pro touchdown! Corinthians de Holles, Camara, camisa número um! Fez uma jogada ali, movimentou seu recebedor antes dela começar. Fez a entrega ali, contou com bloqueios e foi para a zone. O Corinthians coloca seis pontos no placar. E agora vem aí para a tentativa de extra point para tentar deixar o jogo em 7 a 7 Vem aí para o chute o Emerson, kicker da equipe do Corinthians. O snap é bom, vem o chute Emerson. E tá lá dentro o extra point confirmado. Temos um empate no, aqui no CTT: 7 a 7 Os dois ataques começando muito bem. Teve, tivemos um offside ali da defesa de Leme, penalidade declinada. O extra point é válido, então confirmado agora o 7 a 7 A equipe agora do Steam Rollers vai devolver a bola. E a equipe de Leme vai colocar o seu ataque mais uma vez em campo. Bola agora na linha De 13 jardas do campo de ataque Já na red zone Já nas últimas 20 jardas do campo O ataque do Sting Rollers Primeira para 10 Vê o Snap ali, posicionado para o passe mais uma vez. Ameaça o passe curto. Agora faz o passe. É passe incompleto. Não consegue a conexão com o Ferrari. É segunda para 10. Ataque do Corinthians aí tentando. A virada nesse início de segundo quarto. Segunda descida para a equipe do Corinthians assistindo Roller. Segunda para 10. Vem o Snap ali. Entrega para o jogo corrido com o Ferrari. Vai buscando espaço, camisa zero. Escapa do primeiro, ainda está de pé. O Ferrari gira para lá e para cá. Parado ali pela defesa da equipe do Lizards. Boa ação da defesa mais uma vez. Perde jardas o ataque do Steamrollers. E vai ser uma terceira descida para 13 jardas. Pessoal, estamos aí corrigindo todos os pequenos probleminhas técnicos durante a transmissão. Vão deixando também nos comentários qualquer problema que a gente. Estiver tendo, estamos estabelecendo aqui para fazer a melhor transmissão possível no canal da SPFL. Terceira descida para a equipe do Steamhollers. Vê o Snap Lee Posicionado para o passe, se move para a direita. Ameaça o passe curto. Tem tempo. Mira na endzone! É passe incompleto, não consegue a conexão com o Carioca. É quarta descida. Vem aí para o chute a equipe do Corinthians rollers o Emerson, para tentar deixar o jogo em 10 a 7 Vem aí para o chute a equipe do Corinthians rollers bola na linha de 20. E trema a campanha do quarterback JT Jenkins no comando das ações. A equipe de Leme, que é fundada em janeiro de 2012, duas vezes campeão da Taça 9 de julho, campeã da Spring Cup do ano passado, né, teve seu maior placar, aí, um 54 a 0 contra a equipe do Mavericks. Sua maior sequência de vitórias foi de seis jogos entre setembro e dezembro de 2014. A equipe que é comandada pelo head coach Melari e vem aí tentando sua primeira vitória no segundo jogo da SPFL. Primeira descida para 10 jardas. Bola na linha de 20 do campo de defesa. Vem o snap, Jenkins acaba se atrapalhando ali na entrega, a bola tá viva! Vamos ver quem caiu em cima dela. Bola recuperada ali pela equipe de Leme, a segunda descida. Mas perde Jardas, a equipe de Leme. Teve ali um probleminha na entrega do Neto com o Jenkins, então vai ser uma segunda descida longa. Para o ataque do Lizards, a defesa do Steam também estava ligada para recuperar essa bola. E aí? E aí? Segunda descida para a equipe do Leme Lizards. Precisa chegar até a linha de 30 para conseguir um novo first down. Veio o Snap, Jenkins. Posicionado para o passe. A pressão tá chegando. Tenta escalar o pocket. A bola está viva. Recuperada pela equipe de Steen Rollers. Simplesmente tomou a bola do jogador da equipe de Leme. O Jenkins foi tentar entrar no pocket para soltar a bola. Veio ali o camisa número 34, o Betão. Arrancou a bola do quarterback da equipe de Leme. E vai ser uma primeira para o touchdown para a equipe do Corinthians. Bola ali na linha de 8 jardas. É primeira para o touchdown. Primeira descida agora. Para o touchdown, já ali nas últimas 10 jardas do campo, o ataque comandado pelo Lee. <laughs> Pedido de tempo da equipe do Leme Lizards. Nove, um pouco mais de nove minutos para o final desse primeiro tempo. A equipe de Leme usa o seu primeiro timeout para conversar com a sua defesa. Tentar se organizar nessa primeira para o touchdown. Lembrando também todos os nossos apoiadores e patrocinadores dessa transmissão de hoje. Né? AKG Sports, que está com a gente aí nessas últimas partidas da SPFL. Né? Hoje também contamos com a chegada né, de novos parceiros para a gente. Temos aí a, a Maribrasa, Brasa, Sushi, Carnes e Choperia no Caraguá Praia Shopping, lá em Caraguá. A Eduardo SP7, instalação de ar-condicionado e elétrica em todo o litoral norte. Também contamos hoje com a Aura Sports, né? material esportivo fazendo os melhores uniformes do FABR lembrando que a KG Sports está disponibilizando o cupom KG Sports 145 que é válido até amanhã e que para você ativar esse cupom, você tem que inserir o código na página do produto, né? E não na página final lá no carrinho de compras, tá bom? Então, para garantir esse desconto é simples, entra no produto, já coloca o código lá e garante seu desconto na KG Sports. Primeira descida para o touchdown para a equipe do Corinthians Steel Rollers. Lee no comando do ataque. Camisa número 13 tentando virar o jogo. Vem o Snap, Lee. Posicionado para o passe. Olha para a esquerda. A pressão vai chegando. Solta o passe. Touchdown! Corinthians Steel Carioca camisa número 10! Na primeira jogada, após o pedido de tempo, consegue o touchdown a equipe do Steam. Vira o jogo. Agora 13 a 7 aqui no CTT. Vem aí o Emerson para a tentativa do ponto extra. Já posicionado aí o Emerson para o chute. O Snap é bom, vem o chute do Emerson. Tem falta na jogada, tá lá dentro. Extra point é confirmado. Vamos só aguardar a marcação de falta da arbitragem. Aguardar aí a marcação da arbitragem. Aguardar aí a confirmação da arbitragem. Aparentemente alguma falta ou após a jogada contra a equipe de Leme, porque já vai saindo de campo o time de chute do Corinthians. Aguardar a marcação da arbitragem. Tivemos ali um ataque ao chutador. Penalidade declinada, já que o extra point foi bom. Então 14 a 7. A arbitragem corrigindo aqui. Foi uma investida ao chutador. A penalidade foi declinada. E a equipe do Steam vem para o chute. Agora vencendo o jogo, virou 14 a 7 para a equipe do Sting Rollers. É. Restando nove minutos aí para o final do primeiro tempo. São quatro quartos de 12 minutos. E vem aí o Emerson para devolver a bola. Vem aí para o chute o Emerson, subiu a bola, o chute é alto, longo, vai direto para a zone, touchback, vai partir da linha de 20. A equipe de Leme volta para campo, ataque comandado pelo americano JT Jenkins. Primeira descida para 10 jardas, bola na linha de 20 para o ataque de Leme. Buscando agora o empate nesse segundo quarto. Primeira para 10. Veio o snap, Jenkins entrega para o camisa 7 para o Arthur. Ele acaba escorregando e também veio ali a defesa do Steam para forçar a parada. Não tem avanço, é segunda descida. Tava na bola ali o camisa número 57 da defesa do Steam Rollers para forçar a parada. Uma jogada aí com o linebacker O Miguel da equipe do Corinthians forçando a parada É segunda para nove E o ataque de Leme Tentando avançar Sofreu ali o fumble Na última campanha Veio o snap, Jenkins Fica com a bola no camisa dois, vai tentando achar espaço Chega bem ali, agora a defesa da equipe do Corinthians Força a parada Não tem avanço ali do quarterback norte-americano, é terceira descida. Defesa do Corinthians ligada. No quarterback adversário. Vai ser uma terceira descida longa para a equipe de Leme. Terceira descida para nove jardas aí para a equipe de Leme. Terceira descida importante para manter o ataque em campo. A defesa do Steam tentando mais uma parada. Vem o snap. Tem pedido de tempo da equipe de Leme. A equipe de Leme usa seu segundo timeout. Pouco mais de sete minutos para o final desse primeiro tempo. Lemieux a seu segundo timeout. Vai conversar ali com seu quarterback. Vai conversar com seu ataque. O Fernando ali também vai conversar com a defesa da equipe do Corinthians. É a terceira descida da defesa que forçou um turnover na última jogada, na última campanha. E para todo mundo que está acompanhando aqui a gente pela transmissão, não esquece de deixar o seu like no vídeo, seguir a SPFL em todas as redes sociais, já se inscreve aqui no canal, todos os jogos para você poder conferir, os jogos de hoje que estão rolando em Jundiaí, o que aconteceu aqui na parte da manhã, todos vão estar disponíveis para vocês também no YouTube da SPFL, além de todas as transmissões que vão acontecer todas as semanas. Recomeço autorizado pela arbitragem. Prepara o snap, Jenkins. Posicionado para o passe, tem um pouco mais de tempo. Tenta o passe longo. É passe completo e com camisa 3. Vai avançando. Chega ali a marcação do Corinthians. Coloca ele para fora. Mas first down e muito mais. Para a equipe de Leme. Era uma terceira descida longa. Foi para um passe longo. E teve sucesso. Conexão ali com o Giovanni Galina, camisa número 3. First down, move as correntes. Avançou ali até a linha. De 25 do campo de ataque. A equipe de Leme, com essa última jogada. O Cássio estava lá, jogador da equipe do Corinthians, para colocar o Galina para fora. Primeira descida para 10 jardas Pro ataque de Leme, tentando buscar o um empate. A equipe do Steam vai vencendo por 14 a 7 nesse segundo período. Vem o Snap, Jenkins. Fica com a bola o camisa 2, vai correr pela esquerda, escapa do primeiro. Tem um bom bloqueio, vai avançando. Ah, ainda tá de pé, colocado para fora. Vamos ver o posicionamento da arbitragem, se teve o avanço necessário para a primeira descida. A arbitragem aponta segundo, segundo down, então vai ser uma segunda. Ali para uma jarda, para a equipe de leme. Segunda descida para uma jarda, para a equipe de leme. JT ali, falando com a sua Ellie antes da jogada. Vem o Snap, entrega pro o camisa número 1, um, vai achando espaços. O camisão vai avançando. Já tem falta na jogada, é derrubado. Apareceu bem ali agora a defesa da equipe do Corinthians para forçar a parada. Tem uma falta na jogada. Vamos aguardar a marcação da arbitragem. Vamos ver qual foi a falta. Tivemos uma falta da equipe de Leme, bloqueio ilegal pelas costas. 10 jardas de penalidade do ponto da falta, vai repetir a segunda descida. Então, que uma segunda para uma jarda, vai virar ali uma segunda para 11, por conta da falta. Vem aí a equipe de Leme, segunda descida. A defesa do Corinthians ligada, tentando forçar a parada. Vem a movimentação ali do Arthur, vem o snap. Jenkins entrega pro jogo corrido com o Neto, vai avançando, escapa do primeiro. Vai correndo ali do seu jeito, Neto. Ganha muitas jardas ali, recupera muitas jardas da falta. E é terceira descida. Vai ser uma terceira descida ali para três jardas. Para a equipe de Leme. A defesa do Steam tentando forçar mais uma parada, tentando tirar o ataque da equipe de Leme de Campo. O ataque do Lizards. Precisando ali de três, quatro jardas para mover as correntes. Vê o Snap Jenkins. Vai correr com a bola, o camisa 2. Vai achando espaço pelo meio. Vai avançando. O Miguel derruba ele, mas consegue o first down. A equipe do Leme Lizards move as correntes. Usou mais uma vez ali seu quarterback para correr com a bola. O Miguel ali, jogador da defesa do Corinthians, estava ligado, mas não conseguiu evitar o first down. Avançou ali até a linha. De 14 jardas. A equipe de Leme É a primeira para 10. Vem o snap, Jenkins, posicionado para o passe. Olha para a direita com o Michael. O passe foi forte demais. Não consegue a conexão. É a segunda descida. Tá tentando aí acionar o camisa número 13 já algumas vezes no jogo. O Jenkins ainda não conseguiu. Conectar seu primeiro passe com o recebedor. Segunda descida para 10 jardas para a equipe de Leme. Segunda para 10. Vem o snap, Jenkins. Vai correr ele mesmo com a bola, camisa 2. Vai buscando a lateral, tem espaço. Escapa do primeiro. Não do segundo, é colocado para fora. Tem um ganho ali de duas jardas. E vai ser terceira descida. Corrida desenhada aí pro camisa número 2. Tava ligado a defesa do Steam. Não deixa muito avanço, é terceira descida. O relógio não para. Nesse segundo quarto. Terceira descida longa. Para a equipe de Leme, terceira descida importante, a defesa do Steam. Tentando forçar a parada. Não deixar o Jenkins. Conseguir mais um first down, mas tem falta na jogada. Teve pedido de tempo antes da equipe do Lizards. 2,50 para o final desse primeiro tempo. A equipe do Lizards gasta seu último timeout. Situação importante aí desse primeiro tempo. O Melari vai conversar ali com seu ataque. E o Fernando vai conversar com a sua defesa, a equipe de Leme gastou seu último timeout para conversar com seus jogadores e também não tomar uma falta ali de atraso de jogo. Passado o pedido de tempo. É terceira descida. Pro ataque do Lizards. Terceira para oito. Vem o Snap, Jenkins. Olha para a esquerda. Mira na Enzone. É passe incompleto. Quarta descida. Não conseguiu ali a conexão. A equipe de Leme é quarta para oito. Vai entrando aí a equipe de field de gol, vai tentar colocar três pontos do placar. A gente está chegando aí perto dos últimos dois minutos desse primeiro tempo. Vem aí para o chute mais uma vez o Hugo, camisa número 15. Bola vai ser posicionada ali na linha de 20, um futebol gol de 30 jardas para ele. Veio o snap, o snap é bom, vem o chute do Hugo. E não é bom, não consegue aí mais uma vez a conversão. O vento, mais uma vez não ajudando o kicker da equipe de Leme. E a equipe do Corinthians volta para campo, já próximo aí dos dois minutos finais. A equipe do Corinthians volta para campo, vencendo por 14 a 7. Já dentro aí dos últimos minutos da partida. Bola na linha de 20 jardas. O ataque comandado pelo Li, tentando colocar mais pontos nesse finalzinho de primeiro tempo. Primeira para 10. Veio o snap ali, posicionado para o passe, é passe curto com o Flauzino, camisa 87, vai tentando achar bloqueios, vai avançando, é colocado para fora, para o relógio. Conseguiu a conexão ali com o camisa 87, saiu de campo, então para o relógio. A equipe do Sting Rollers, corrida aí do Vitor Oliveira, o Flauzino, camisa 87. Avançou até a linha de 25 jardas, então uma segunda para 5 para o ataque do Steamrollers. Vem o Snap ali, posicionado para o passe, tem tempo. Tenta o passe longo com o Carioca. Não consegue a conexão, é passe incompleto. Vai ser terceira descida. Mirava ali o camisa número 10, não consegue a conexão. Estamos nos dois minutos finais desse primeiro tempo. Anúncio da arbitragem: dois minutos para o final do primeiro tempo de por enquanto. Corinthians Steel Rollers 14, Leme Lizard 7. Terceira descida para cinco jardas para o ataque do Corinthians. A defesa de Leme, se conseguir forçar a parada, talvez tenha. Mais uma campanha ainda no primeiro tempo. Veio o Snap, mas já tem falta na jogada. Muita gente se mexendo antes da hora. da falsa da equipe do Corinthians Steamrollers Então eu quero uma terceira para 5 Vira uma terceira para 10 Perde Jardas aí o ataque do Corinthians por conta da falta Bola volta para a linha de 20 Jardas Terceira descida longa Já dentro aí dos dois minutos finais a equipe do Corinthians ainda tem seus três timeouts para usar. Vai se organizando aí a defesa ali no comando do ataque. Vem o snap para o camisa número 13. Posicionado para o passe. É passe completo com o Flauzino. Tem a recepção, chegam ali vários jogadores. Ele consegue o first down. Move as correntes, o ataque do Corinthians. Parou ali exatamente na linha de 31 jardas. O camisa número 87. É primeira para 10. Relógio não para já dentro dos dois minutos finais. Veio o snap ali. Olha para sua esquerda, faz o passe, é passe completo com camisa 83. Recebe a pancada. Veio ali o Neto, camisa número 9. Tem um ganho ali de 4 jardas a equipe do Corinthians. Na recepção do Sanca. Relógio não para, já entrando aí no minuto final desse primeiro tempo. Veio o snap, Li, posicionado para o passe, se move para a direita, tem tempo, solta o passe longo, é passe incompleto. Tem falta na jogada, tentava acionar ali o Carioca, camisa número 10. Tem uma falta na jogada, vamos aguardar aí a marcação da arbitragem. Vamos aguardar aí a marcação da arbitragem. Não houve falta na jogada. Então é terceira descida. Tinha sido jogada a flag, né? E a arbitragem lá sempre revisa. Entre eles eles discutiram. E chegaram à decisão de que não houve falta. Então é uma terceira descida. Relógio parado aí já. Nesse finalzinho de primeiro tempo. Terceira descida. Para a equipe do Corinthians. Precisa aí de umas sete jardas. O ataque do Steelers para se manter em campo. Vem o Snap ali. Posicionado para o passe. Se move para a direita. Faz o passe com o Ferrari. Consegue ficar com a bola, camisa zero. Vai buscando a lateral. Vai ser derrubado. Consegue avançar até a linha de 50. E tem o first down. A equipe do Corinthians Steamrollers. E tem pedido de tempo da equipe do Corinthians. 37 segundos para o final do primeiro tempo. A equipe do Steamrollers gasta seu timeout. Tenta preservar o relógio ali. É pedido de tempo. Depois dessa conexão com o Ferrari. Passando para lembrar para todo mundo que está acompanhando com a gente, deixa seu like, seu comentário aqui na transmissão. Participe com a gente também com a hashtag SPFL2023. Daqui a pouquinho a gente vai ter o nosso intervalo, 15 minutinhos aí para as equipes se organizarem. Mas vamos ver se a gente ainda tem mais emoção guardada para esse finalzinho de primeiro tempo. Segue 14 a 7 para a equipe do Steam Rollers. Primeira descida para 10 jardas para a equipe do Corinthians Steamrollers. Bola posicionada na linha de 50 no meio do campo. Pouco mais de 30 segundos para o final desse primeiro tempo. Vem o snap, Lee. Posicionado pro passe, a pressão tá chegando, solta o passe com o Sanca. É passe completo, sai de campo. Ficou ali próximo da marca do first down. Tem uma falta na jogada. O Sanca ficou ali a uma jarda da primeira descida. Teve uma falta aqui no finalzinho da jogada. Vamos ver qual que é a marcação da arbitragem. Arbitragem ali conversando a falta em questão. Ficou ali na linha de 41 jardas, então é uma segunda para uma. Arbitragem ali conversando com os capitães de ambas as equipes. 29 segundos para o final desse primeiro tempo. Tivemos duas faltas após a jogada. Uma da equipe do Steam, uma da equipe do Leme. As faltas se anulam. Então o resultado é válido, vai ser uma segunda descida para uma jarda. Restando aí agora menos de 30 segundos para o final do jogo. A equipe do Steam tentando pontuar mais uma vez. Segunda descida para uma jarda para a equipe do Corinthians. Vê o Snap ali, posicionado pro passe. A pressão vai chegando, solta o passe com o Ferrari. Escapa do primeiro marcador. Vai chegando a marcação. A jogada é parada dentro de campo. Vão. Duas flags. Vamos ver qual que é a marcação da falta. Conseguiu ali a primeira descida da equipe do Steam. Mas vamos ver qual foi a marcação da arbitragem. Mais uma vez, aí, duas faltas na jogada. Agora, durante a jogada, holding do ataque e da defesa. Então, não vale essa última jogada. Segunda para uma Jada. 21 segundos. 21 segundos para o final do primeiro tempo. Muitas faltas agora nesse finalzinho de primeiro tempo. Veio o snap ali, posicionado para o passe, vai para a direita, consegue soltar o um passe longo. Interceptação da equipe do Lizard. O Flauzino desviou a bola, não conseguiu ficar com ela, foi recuperada ali pela equipe de Leme. A arbitragem está conversando ali alguma coisa. Teve a tentativa de passe. O Flauzino não ficou com ela. A recuperação da defesa. Vamos aguardar a confirmação. E tem a marcação de safety agora. Da equipe do Corinthians Steel Rollers. Então, aparentemente ele saiu da endzone e voltou após a interceptação. E por ser derrubado dentro da endzone... Tem a marcação do safety, então mais dois pontos para a equipe do Corinthians Steel Rollers. Então agora a gente tem o um placar de 16 a 7 nesse finalzinho do primeiro tempo. Após um touchback, a equipe. Que sofreu após o safety, né? A, verdade, a equipe que sofreu o safety tem que devolver a bola. Então o Leme vai ter que chutar a bola mais uma vez. A equipe do Corinthians vai ter aí mais uma posse. E a gente vai confirmar com a arbitragem quanto tempo a gente ainda tem restando nesse primeiro tempo. Oito segundos para o final do, do primeiro tempo. 16 a 7. Pra a equipe, dois team holders. Vem aí o Hugo para chute. Subiu a bola. Vamos ver se vai ter retorno. Tá na bola ali o camisa número 21. Fica com ela. Vai tentando... Achar espaço para retornar. Vai buscando espaço pela direita. Quebra o primeiro teco. Vai avançando. Ainda está dentro de campo. Camisa 21. Colocado para fora. Tem uma falta na jogada. Teve uma falta lá no final da jogada. Na outra ponta do campo. Vamos aguardar a marcação da falta. Confirmar. Quanto tempo a gente ainda tem nesse segundo quarto. Então aí, não houve falta na jogada para a equipe do Leme Leaders E temos aí o final do nosso primeiro tempo aqui no centro de treinamento touchdown. A equipe do Corinthians Rollers vai vencendo por 16 a 7. Agora a gente vai ter um intervalinho de 15 minutos para as equipes conversarem, elas tentarem organizar suas estratégias para o segundo tempo e daqui a pouquinho a gente volta com esse jogo da série Diamante da S.P.F.L. Estreia da equipe do Corinthians Rollers, segundo jogo da equipe do Lizards na temporada 2023. Estamos de volta aí para o nosso segundo tempo de, por enquanto, Corinthians Steam Rollers 16, Leme Lizard 7. Vem aí a equipe do Leme para o chute, vai devolver a bola o Hugo. E a equipe do Steam vai ter a oportunidade de retornar nessa primeira posse do segundo tempo. Equipe já se posicionando para o início do segundo tempo. Está posicionado lá para o retorno. O Camara e o Emerson, da equipe do Corinthians, vem para o chute aí o Hugo, camisa número 15. Reinício de jogo autorizado. Vem aí para o chute, Hugo. Vem o chute curtinho. Dantas fica com a bola. Bola da equipe do Corinthians, Steam Rollers. Tentou a jogada engraçadinha ali o chute curto. O camisa número 15. A equipe do Steam fica com a bola. bola na linha de 49 jardas do campo de defesa. Praticamente começando no meio do campo. O ataque do Steam Rollers. Primeira descida para 10 jardas. Para a equipe, dois team rollers Segue Lee no comando do ataque. Vem aí o camisa número 13, Lee. Tivemos aí um offside da equipe de Leme. Penalidade declinada. A equipe do Corinthians vai começar na linha de 49 mesmo. Primeira para 10. Ferrari no backfield. A equipe do Steamrollers vencendo. Por 9 pontos. Tem movimentação do Camara ali. Entrega para o Ferrari. Consegue enganar a defesa. Escapa do primeiro tackle. Escapa do segundo, ainda está de pé, vai avançando, é derrubado. Fica próximo ali da marca da primeira descida. E vai ser uma segunda para uma jarda. Que do Corinthians vai com uma jogada diferente. Corrida do Ferrari para nove jardas. Segunda descida para a equipe do Steamrollers Rollers. Tentando aumentar a vantagem. Movimentação mais uma vez. Lee entrega de novo para o Ferrari. Vai tentando seguir bloqueadores. Ainda está dentro de campo. Camisa zero. Quebra o tackle. Pisou na linha. Pisou fora ali na linha de 33. Mas consegue o first down a equipe do Curtis Steamrollers Rollers. Move as correntes. Duas corridas. Do camisa número 0. Primeira para 10 o ataque do Corinthians. Tentando aumentar a sua vantagem nesse início de segundo tempo. Veio o snap Lee, agora posicionado para o passe, faz o passe curto, passe completo com o Kamala, derrubado. Chegou bem ali a defesa do Leme com camisa 51, mas conseguiu a recepção até a linha de 24. E vai ser uma segunda descida curta para a equipe do Corinthians rollers Tava na jogada do camisa 51, o Diego. E é segunda descida. A equipe do Corinthians conseguindo avançar bem nessa primeira campanha da segunda etapa. Vê o Snap ali, vai correr ele mesmo com a bola. Tem um buraco pro camisa número 13. É derrubado ali, mas consegue o first down e muito mais. Correndo com a bola ali quarterback da equipe do Corinthians Steamrollers avançou até a linha de 17 do campo de ataque, a primeira para 10. Primeira descida para 10 jardas para o ataque do Sting Rollers. Tentando aumentar sua vantagem nesse segundo tempo. Vem o snap ali. Entrega para o jogo corrido com o Ferrari. Tem bons bloqueios. Vai avançando. Busca a lateral. Gira para lá e para cá o Ferrari. Ainda está de pé. Colocado para fora. Pelo próprio Jenkins. Que agora está jogando também na secundária. Teve um ganho ali de 4 jardas. E a é segunda descida. <laughs> Lia ali conversando com o ataque do Corinthians, combinando a próxima jogada. Por enquanto, lá em Jundiaí a equipe do Ocelotes vai vencendo a Avengers por 21 a 6. Aqui segue 16 a 7. Li posicionado para o passe, é passe curto com Camara. Corta para o meio do campo, mudou de lado, camisa 1. Vai buscando a lateral, vai achando espaço, Camara vai avançando. Já tem falta na jogada, ainda está de pé. Não, Corinthians Steel Camara, camisa número 1, um, tem uma falta na jogada. Vamos aguardar a marcação. Segurada da equipe do Corinthians Steel Rollers. Então não vale o touchdown do Camara. 10 jardas ali do ponto da falta, vai repetir a segunda descida. Mudou de direção, correu para lá e para cá. Foi para a endzone, mas o touchdown é anulado pela falta. Vai saindo de campo aí o jogador da equipe do Leme Lizards, o Neto. Torcer para estar tá tudo bem com ele, vai receber o um atendimento aqui do lado de fora do campo. Por conta da falta, a bola recuada até a linha de 17. Então vai ser uma segunda descida para 10 jardas. Veio o Snap, Lee, posicionado para o passe. Mira um passe longo. Touchdown. Corinthians Steamrollers. Santa camisa 83. Mirou na esquerda, consegue a conexão. E a equipe do Corinthians Steamrollers aumenta a sua vantagem. No início do segundo tempo, vem aí o Emerson para o chute tentar deixar a partida em 21 a 7. Veio o snap, o snap é bom, veio para o chute, não, a bola escapa. O Emerson vai tentar correr com a bola, vai buscando espaço na lateral. Ele é derrubado, não consegue a conversão. Então fica 20 para a equipe do Corinthians Sting 7 para a equipe do Leme Lizards. Teve problemas ali com o snap. A equipe do Sting Rollers, o rolo compressor. Então fica com 6 pontos do touchdown do Sanca Então 22x6 a 7 para a sete, equipe do Corinthians Steam Rollers, 22x7 para a equipe do Steam. Lembrando todo mundo que está acompanhando a nossa transmissão, a KG Sports é a nossa apoiadora. Mais uma vez para esse jogo. Temos o cupom KG Sports 145. Para você garantir o seu desconto no site, também temos a Esporte, material esportivo fazendo os melhores uniformes do FBR. A Eduardo SP7, instalação de ar-condicionado elétrico em todo o litoral norte. E quando estiver em Caraguatatuba, visite o Mari Brasa Sushi e Chopperia no Caraguá Praia Shopping. Vem aí para o chute a equipe do Corinthians Steam Rollers vencendo por 22 a 7. Vem o chute do Emerson, chute alto, é longo, não vai ter chance de retorno. A equipe de Leme, e é a primeira para 10, bola na linha de 20 jardas. Vem aí a equipe do Leme Lizards, primeira para 10, perdendo por 22 a 7. Jenkins segue no comando do ataque, o camisa número 2. Vê o snap, Jenkins vai correr com a bola, o camisa 2, procura espaço pelo meio, tem bons bloqueios, é derrubado ali pelo Assis, mas tem um bom avanço. E consegue o first down a equipe de Leme. Corrida direcionada aí para o quarterback. Estava ligado a defesa do Steam, mas não evita a primeira descida. Quem está no backfield ali com ele agora é o camisa número 5, Gabriel. Viu o snap? Jenkins vai correr de novo com a bola. Mais uma vez tem espaço pelo meio. Vai avançando. Já consegue o first down. Vai escapando os marcadores. Chegam ali três jogadores da equipe do Corinthians. Move as correntes. Fica ali próximo da marca do meio do campo. Vamos aguardar o posicionamento da arbitragem. Mas é mais um first down para a equipe de Leme. Duas jogadas, duas corridas, dois first downs. Bola na linha de 49. Vem aí a equipe de Leme, primeira para 10, bola na linha de 49 já do campo de ataque. Vem o snap, Jenkins, entrega para o camisa número 1 um, Pelisário, vai avançando, tem bons bloqueios, ainda está de pé, chegam três jogadores da equipe do Corinthians para derrubar ele. Tem um bom avanço aí, fica próximo da marca do first down, vai ser segunda para uma jarda tá caído o jogador da equipe do Leme Lizards. O Jean Luca. O Jean Luca, tudo junto? Já tá de pé. Levantou num pulo ali, o camisa número 1. Um. E vai ser uma segunda descida para uma jarda. Segunda descida para a equipe de Leme. Tentando reduzir a vantagem. No segundo tempo. Jenkins. Vai correr com a bola. Não. Posicionado para o passe. Tenta o um passe longo com o Mike. Ótima recepção do camisa número 13. Aguardar o posicionamento da arbitragem. Vai ser uma primeira para o touchdown. Bola ali na linha. De uma jarda, ficou a um fio de cabelo de conseguir o touchdown, Michael. É a primeira pro gol. A defesa do Corinthians com as costas na parede. O ataque de Leme na iminência do seu segundo touchdown. Vem o snap, Jenkins. Vai correr ele mesmo com a bola. Tá. Touchdown, Leemiliza, JT Jenkins correndo com a bola. Um grande passe para o Michael na sequência uma corrida de uma jarda para o quarterback, quarterback norte-americano. Agora, 22 a 14. Vantagem de 8 pontos para a equipe do Corinthians Rollers. Reduz a vantagem para 8 pontos nesse terceiro quarto. Assim como no primeiro tempo, os dois ataques começando com muita vontade e muita energia. 22 a 14 é o placar. Vem aí para o chute a equipe do Ocelotes. Vem aí para o chute o Hugo. Vem aí para o chute o Hugo. Posicionados para o retorno mais uma vez o Camara e o Emerson. Veio o chute, o chute é alto do Hugo. Tem bastante força. Vai direto para a zona é touchback. Não dá chance de retorno. Vai partir da linha de 20. A equipe do Corinthians Steamrollers. Lá em Jundiaí, final do primeiro tempo, a equipe do Ocelotes. Vencendo o Avengers por 23 a 6. O Ocelotes conseguindo sua segunda vitória na temporada. Aqui o Sting Rollers vencendo por enquanto. Primeira descida para 10 jardas. Bola na linha de 20. Para a equipe do Steamrollers, primeira campanha conseguiu um touchdown. Segue ali no comando do ataque o camisa número 13. Vem o snap ali, fica com a bola, vai soltar o passe longo é passe incompleto. Não fica com a bola o Camara. Vai ser segunda descida, tem falta na jogada. Tem uma falta lá próximo da linha de scrimmage, onde a jogada começa. Vamos ver a marcação da arbitragem. Falta da equipe do Leme Lizards. Ataque ao passador. Depois que o quarterback solta a bola, o defensor não pode mais atacar. O quarterback adversário, então 15 jardas de penalidade e uma primeira descida automática para a equipe do Sting por conta da falta. Primeira descida para 10 jardas. Para a equipe do Sting Rollers. Primeira para 10, bola na linha de 35. Veio o snap ali. Posicionado para o passe mais uma vez. Tenta o um passe curto. É passe completo. Tem falta na jogada. Passe com o Carioca. Voou uma flag ali no final da jogada. Estava na bola ali o Caio Freitas. Camisa número 8, vamos ver qual que é a marcação da arbitragem. Mais uma falta da defesa da equipe de Leme Face Mask. Então, 15 jardas de penalidade e mais um first down. A equipe do Steamholders ganha 30 jardas só com faltas nessa campanha. Vai até a linha de 47, já do campo de ataque. Vem o Snap ali. Agora entrega para o jogo corrido com o Ferrari. Escapa do primeiro, vai avançando, chega um bolo de jogadores. Voou mais uma flag ali na jogada. Muitas faltas nessa campanha. Segurada da equipe do Corinthians Sting Rollers, 10 jadas de penalidade do ponto da falta, vai repetir a primeira descida. O que era uma primeira para 10, vira uma primeira para 13. Por conta da falta, a segurada ele aconteceu próximo da marca da primeira descida, por isso que vai ser uma primeira para 13. E não a primeira descida mais longa. Primeira descida para 13 jardas. Para a equipe do Steamrollers. Tem uma falta na jogada. Foi um passe incompleto. Passe desviado. Ali na linha de Scrimmage. Vai ser uma segunda para 13. Vamos ver qual que é a marcação da falta. Aguardar a marcação da arbitragem. Não houve falta na jogada. Confirmado agora. Então, segunda descida para 13, jardas. Para a equipe do Corinthians Steen Rollers. Segunda descida para 13, jardas. Vê o Snap. Lee posicionado para o passe, a pressão está chegando! Sacado! Chegou ali para o SEC o camisa 21. O Will William. E é terceira descida, vai ser uma terceira descida longa agora, depois do SEC. Terceira descida longa. Para a equipe do Corinthians Rollers, bola posicionada na linha de 42 jardas. A defesa de Leme tentando forçar mais uma parada. Veio o Snap, Lee. Entrega para o jogo corrido com o Ferrari. Parado ali pela defesa da equipe do Lizards. É quarta descida. Vai ter que devolver a bola à equipe do Corinthians. Quarta descida para a equipe. Do Corinthians Steamrollers, Emerson já posicionado, vai devolver a bola. O camisa 18. Posicionados para o retorno ali o Michael e o próprio JT, tem falta na jogada. Falta da equipe do Corinthians rollers perde 5 jardas, ainda a quarta descida. Vai mais para trás agora. Para devolver a bola à equipe do Steam. Quarta descida. Veio snap, o snap é alto. A bola escapa do Emerson. Vamos ver se ele consegue fazer alguma coisa. Fica com a bola, dá o chute. A bola vai indo, o ponte acaba até sendo bom. Pega a bola ali o Emerson, mas vai começar na linha de 45 o ataque de Leme. Olha, de tudo que aconteceu aí nesse lance, o Emerson ter dado o punch já foi muito bom. E vai partir da linha de 45 o ataque da equipe de Leme. 40 segundos para o final do terceiro quarto aqui no CTT. 22 a 14 para a equipe do Sting Rollers. Veio o snap, JT vai correr com a bola, tem um ótimo bloqueio. Vai avançando o JT, já tem a primeira descida. Move as correntes, é first down para a equipe do Leme Lizards. Vamos ver se vai ter tempo para mais uma jogada ainda nesse terceiro quarto. Menos de 40 segundos, o relógio volta a rodar. A bola posicionada na linha de 44, já do campo de ataque. Vamos ver se vai ter tempo para fazer a jogada. Primeira para 10. Tem a movimentação de JT. Entrega para o camisa número 7, tenta achar bloqueadores. Chega bem agora a defesa do Corinthians. Estava na bola o Apollo. Voam várias faltas aí no final da jogada. Vamos ver aí quais são as marcações. As três flags que a gente viu voaram depois da jogada. Vamos ver qual vai ser a marcação da arbitragem no que foi aí. A última jogada desse terceiro período. Vamos aguardar a confirmação da arbitragem. final do terceiro quarto aqui no centro de treinamento Touchdown. As equipes então invertem os lados. Após a jogada, a gente teve uma atitude antidesportiva do jogador da equipe do Lizards. Então, 15 jardas de penalidade são aplicadas contra a equipe de Leme. Então, uma segunda descida longa agora para a equipe do Lizards, buscando aí uma desvantagem de 8 pontos. A gente entrando aí nos últimos 12 minutos. down, a equipe do Rollers Segue vencendo por 22 a 14. a Equipe do Leme Lizards. Uma primeira, uma segunda descida ali agora. Para mais de 20 jardas. Vem o Snap JT. Posicionado para o passe. Não vai correr com a bola. Camisa 2, vai buscando espaço. Consegue pular o jogador da equipe do Corinthians. Mas é derrubado ali pelo camisa 21. Recupera ali, muitas jadas. Vai ser uma terceira descida para 12. Estava ali para fazer o teco. O camisa número 21 da defesa do Corinthians. O Sodré. E vai ser uma terceira para 12. A defesa do rolo compressor tentando forçar a parada. Vem o Snap, JT, fica com a bola. Vai correr de novo o camisa número 2. A marcação chega, escapa do primeiro. Chega ali um bolo de jogadores da equipe do Corinthians. A jogada está paralisada. É quarta descida. É quarta descida, consegue a parada a defesa da equipe do Steam Uma quarta para 10 jardas. Quarta descida para 10. Fica com o ataque em campo, vai arriscar a equipe de Leme. Arbitragem ali conversando mais uma vez com os capitães de ambas as equipes. Mais uma vez ali, a arbitragem conversando. Com os jogadores das duas equipes. Quarta para nove jardas, vai arriscar. Recomeço autorizado pela arbitragem. quarta descida Para a equipe do Lizards, a defesa do Corinthians pode tirar o ataque adversário de campo. JT tem tempo. Faz o passe! Interceptação! Interceptado pelo Dantas, camisa número 3. Bola da equipe do Corinthians Sting Rollers. Arriscou a quarta descida. Não teve sucesso. E vai ser primeira descida para o rolo compressor. Conseguiu aí mais uma vez a parada defesa do Team Rollers. Coloca o ataque de volta para campo depois da interceptação do Thiago Dantas, o surfista. Próxima campanha da equipe do Steam Rollers vai começar ali na linha de 20 jardas do campo de defesa. Mais uma vez ali a arbitragem conversando com os jogadores de ambas as equipes antes da jogada começar. Primeira descida para 10 jardas. Lino comando do ataque, tentando aumentar a vantagem da equipe do Corinthians. Vencendo por oito pontos nesse quarto período. Veio o Snap Lee, posicionado para o passe. Já tem falta na jogada, faz o passe. É passe incompleto com o Ferrari. Tem uma falta na jogada, vamos ver qual que é a marcação da arbitragem. Offside da defesa de Leme. O que era uma primeira para 10, virou uma primeira para 5 por conta da falta. Bola agora na linha de 26 jardas do campo de defesa. Vem o Snap, posicionado para o passe, tem tempo, solta um passe no meio, interceptação! Neto, camisa número 9! Interceptação de cá, interceptação de lá, bola da equipe do Leme Lizards! A equipe de Leme vai partir. Próximo ali do meio do campo. Só aguardar o posicionamento da arbitragem. Bola na linha de 48 do campo de defesa. É da onde vai partir o ataque. Da equipe do Lizards. Vem o snap, JT vai correr com a bola o camisa 2. Tem bloqueios, vai buscando a lateral. Conta com o bloqueio dos seus recebedores. Vai avançando o JT. Vai pra cima do defensor da equipe do Corinthians Steam Rollers. Consegue o first down. Tá, tá caído ali o jogador da equipe do Corinthians Steam Rollers. Pedir aí a sideline do Steam. A entrada. Pedir para o pessoal do atendimento médico com o jogador da equipe do Corinthians Steel Rollers. Corrida do JT foi até a linha de 30 jardas. Jogador da equipe do Corinthians vai sendo levado lá para outro lado de campo. Já tá tudo bem com ele? O Dantas que fez a interceptação agora há pouco 9:57 para o final do jogo. Aguardar só o jogador da equipe do Steam sair de campo. O Dantas já tá saindo ali. tá tudo bem com ele? Lembrando que a gente sempre torce para todo mundo chegar inteiro, sair inteiro. Vai receber o atendimento lá do outro lado do campo. O camisa número 3. Recomeço autorizado. Primeira para 10. Para o ataque de Leme. Pouco mais de 9 minutos para o final do jogo. Veio snap. JT. Posicionado para o passe. Já tem falta. Tem tempo. Mira um passe longo na endzone com o Michael. Touchdown. Leme liza! Tem Duas faltas na jogada, uma vem aqui no começo, uma lá na zone. Vamos confirmar as marcações. Arbitragem aí discutindo. A marcação das faltas. A gente teve uma falta aqui no começo e uma lá no final. Vamos ver se foi contra a mesma equipe, se foi uma para cada lado. Então vamos lá. A gente teve uma interferência de passe do ataque e da defesa ao mesmo tempo. Então não vale o touchdown da equipe do Leme Lizards. Vai repetir a jogada e vai ser uma primeira para 10. Primeira descida. Bola na linha de 30 jardas para ataque. Dileme, tentando buscar o um empate, perdendo aí por oito pontos. Vem o snap, JT, entrega para o Tudo Junto, vai buscando a lateral, a defesa do Corinthians, tenta fechar o corredor, derrubado. Tem um avanço ali de duas, três jardas, é segunda descida. Tentou uma jogada ali diferente com o seu recebedor, a defesa da equipe de São Paulo ligada, e é segunda descida. Segunda descida para a equipe de Leme. Veio o snap, JT ameaça correr, agora corre com a bola, chega bem agora a defesa da equipe do Corinthians. Força a parada, dois jogadores ali da DL para forçar a perda de Jardas. Agora vai ser uma terceira para 11. Terceira descida longa, a defesa do Corinthians tentando... Para mais uma jogada. O ataque de Leme precisando de 11 jardas para conseguir um first down. Terceira descida longa, terceira descida importante. Já dentro do quarto e último período, a equipe. Dilema tentando o empate. JT posicionado para o passe. Faz o passe no Michael. É passe incompleto. Não consegue a conexão. É quarta descida. Tem uma decisão a tomar agora a equipe do Lizards. Se vai arriscar, se vem para o chute, se vai para o punch. Fica com o ataque em campo. Vai arriscar a quarta descida. Se não conseguir a conversão. A equipe do Steamrollers recupera a bola. Precisa de pelo menos 11 jardas. Tem que chegar ali na linha de 20. Vem o Snap JT. Posicionado para o passe. Tem um pouco de tempo. Mira na endzone. a é passe incompleto. Foi forte demais. Não consegue a conexão. Mas tem falta na jogada. Vamos aguardar. Tivemos uma falta. Falta contra a equipe. Do Leme Lizards, então penalidade declinada. Bola volta para a equipe do Corinthians Steam Rollers. Vai partir ali da linha de 30 do campo de defesa. Mais uma vez a defesa do Steam tirando o ataque adversário de campo. Primeira descida para 10 jardas para a equipe do Steam Rollers, Lee no comando do ataque, tentando aumentar a vantagem. Veio o Snap, Lee, entrega para o jogo corrido, vai avançando o próprio camisa número 3 e consegue o first down. Pegou o Snap, foi ele mesmo e move as correntes na primeira descida. Avançou até a linha de 43, é primeira para 10. Primeira para 10. Vem aí. A equipe do Steenrollers tentando aumentar sua vantagem. Vai vencendo por 8 pontos nesse quarto período. Vem o Snap. Lee entrega para o jogo corrido com o Ferrari. Escapa do primeiro. Vai avançando. Camisa número 0. Busca a lateral. Sai de campo. Fica na linha de 49. Já do campo de ataque. Vamos aguardar. O posicionamento vai ser uma segunda descida. Para três jardas. Para o ataque do Steam. 5 e 40 para o final do jogo. Já chegando aí na metade final do quarto e último período. Vem o Snap ali. entrega para o jogo corrido com o Ferrari, tem bons bloqueios, vai avançando. É derrubado, mas tem a primeira descida. A equipe do Corinthians consegue o first down. Teve a parada do camisa 51, o Diego Bola ali na linha de 45 do campo de ataque. Agora a primeira para 10. Vê o Snap ali. Posicionado para o passe. Faz o passe curto. É passe incompleto. Não consegue a conexão. Com o Camaro é segunda descida. Vai ser segunda para 10. Segunda para 10. Já dentro aí dos 5 minutos finais de jogo. A equipe do Corinthians, o rolo compressor vai vencendo. O Leme Lizards por 22 a 14, 8 pontos de vantagem para a equipe do Steam. Vem o Snap Lee, vai correr ele mesmo com a bola, vai tentando achar espaços. Chega ali muito bem a defesa da equipe do Lizards. Não tem avanço e vai ser uma terceira para 10. A arbitragem ele acalmando os ânimos dos dois times, terceira para 10. Terceira descida importante. A defesa de Leme tentando recuperar a bola. O ataque do Rollers tentando mover as correntes. Gastar também o relógio já nesse quarto período. Terceira descida para 10 jardas. Vem o Snap ali. Posicionado para o passe. A pressão está chegando. Solta o passe! É passe completo! Conexão com o Carioca! Tem uma falta na jogada! O jogador da equipe do Lizard está caído. Voou uma flag lá no final da jogada. Já levantou o jogador ali da equipe do Steam. Vamos ver qual foi a falta. A falta foi depois da jogada. A flag veio bem depois do apito final da arbitragem. A recepção do Carioca ali ficou já dentro da red zone, dentro das últimas 20 jardas do campo. Vamos ver qual que é a marcação da arbitragem. Após a jogada, tivemos uma conduta antidesportiva da equipe do Corinthians Steam Rollers do camisa número 82. Então, do ponto final da jogada 15 jardas. E a primeira descida. Então vai recuar 15 jardas a equipe do Steam por conta da falta. Então vai sair uma primeira para 25. Bola na linha de trinta e duas jardas. Então vai sair uma primeira... Então, na verdade vai ser uma primeira para 10. A arbitragem está corrigindo ali o pirulito. Como a falta foi após a jogada, as 15 jardas foram aplicadas. Mas é a primeira descida. Primeira para 10. Bola na linha... De 32 jardas A equipe do Corinthians tentando aumentar a vantagem Já nos minutos finais de jogo Vem o Snap ali Posicionado o passe Vai tentar o passe curto com o Ferrari É passe completo Tem uma avenida O camisa número 0 Conta com bloqueadores Vai lá o Ferrari E vai Pro Tem! Não! Corinthians e Ferrari, camisa número zero. Fez a jogada engraçadinha. Ele foi para um lado, soltou o um passe para o outro. O Ferrari teve muito espaço, ainda teve um ótimo bloqueio ali no final da jogada. E vai para a endzone. A equipe do Steam coloca mais seis pontos no placar. Agora, a equipe do Steam tem 28. A equipe do Leme Lizards segue com 14. O jogador da equipe do Leme ficou caído ali depois da jogada, já vai saindo de campo. Vem aí para o chute o Emerson. Deixar a partida em 29 a 14. Vem o snap, snap é bom. Vem o chute do Emerson. E está lá dentro. O extra point confirmado. Sete pontos para a equipe do Corinthians Steamrollers. O Steam agora tem 29. A equipe do Leme tem 14 Já chegando aí nos minutos finais de jogo, a equipe do Corinthians abre mais sete pontos de vantagem. Agora tem 15 na frente do placar. Confirma para mim? Vamos confirmar com a arbitragem o tempo restante ainda de jogo. 3 minutos e 4 segundos para o final do jogo. 3 minutos e 4 para o final do jogo. A equipe do Strollers vai encaminhando sua primeira vitória em 2023 na estreia da SPFL. 3 minutos e 4 para o final do jogo. Vem o chute do Emerson, a bola acaba pingando. Vamos ver se vai ter chance de retornar o JT. Fica com a bola o camisa 2. Vai procurando espaços pelo meio. Vai tentando achar bloqueadores. Chega bem ali a equipe. Do Corinthians tem falta na jogada. Se atrapalha um pouco no retorno do JT tem uma falta na jogada. Vamos aguardar a marcação da arbitragem. Bloqueio ilegal pelas costas da equipe do Leme Lizards durante o retorno. Então, a falta coloca a equipe de Leme mais para trás para começar essa sua campanha. Precisando buscar uma desvantagem de 15 pontos, a equipe do Lizards. Primeira descida para 10 jardas para a equipe de Leme Segue JT no comando do ataque Veio o Snap para o camisa 2 Fica com a bola, tenta achar espaços Ainda está de pé, escapa do marcador Vai indo para trás Vai tentando achar espaços para correr o JT Vai avançando, quebra mais um tackle Gira para lá e para cá Passa por mais um, é derrubado JT fez um pouco de tudo nessa jogada A defesa do Corinthians conseguiu forçar a parada Tem pedido de tempo da equipe do Leme Lizards. 2,35 para o final do jogo. A equipe de Leme usa seu primeiro timeout para o relógio. Essa corrida do JT teve um avanço de 8 jardas. A equipe de Leme aí tem pouco mais de dois minutos para tentar buscar uma vantagem de 15 pontos. Lembrando para todo mundo que está acompanhando a transmissão com a gente no YouTube da SPFL. Para vocês deixarem o seu like comentar com a gente aqui nessa transmissão. Agradecer mais uma vez a todos os patrocinadores e apoiadores que a gente teve nessa transmissão. Aqui diretamente do Centro de Treinamento Touchdown. Vamos nos encaminhando para os últimos minutos de jogo. A equipe do Corinthians East Rollers vencendo por 29 a 14 na sua estreia em 2023 na competição. A equipe de Leme acabou de usar seu primeiro timeout para o relógio. Vai tentar pontuar e manter... O jogo vivo. Segunda descida. Para a equipe do Lizards. Passado o pedido de tempo. Veio o Snap JT. Posicionado para o passo, olha para direita. Interceptação! Vai retornando o Camisa 26. Vai tentando achar espaços. Quebra o tackle. Ainda tá de pé. Vai trocando de lado. Vai lá agora para o lado direito. Vai tentando achar espaços. Chega bem ali o Arthur para derrubar o Camisa 26. Mas o Corinthians recupera a bola. Precisava tentar atacar rápido. A defesa do Corinthians ligada. Recupera a bola mais uma vez. Mais uma interceptação. Nesse segundo tempo. Interceptação do camisa número 26. E a equipe do Steam agora recupera a posse de bola já dentro das últimas 20 jardas do campo. Dentro dos dois minutos finais. Aqui no centro de treinamento, touchdown. 2 e 18 corrigido agora pela arbitragem. 2 e 18 para o final do jogo. A equipe do Easting vencendo por 15 pontos. Vamos ver o que vai tentar fazer agora. O ataque da equipe do Corinthians. Li no comando do ataque. No backfield com ele, o camisa número 15. Vem o Snap Lee, já tem falta na jogada. E ela tentar entregar e jogar a bola para o Camara. Saída falsa da equipe do Corinthians Steel Rollers. 5 jardas de penalidade. Ainda a primeira descida. Alguém ali do ataque se mexeu antes da hora. Primeira para 15. No backfield agora com o Li, está o camisa número 15, o Custódio. Tem a movimentação, Li entrega para o Camaro. camisa número 1 um vai tentando achar bloqueios, vai pelo meio, chega a marcação da equipe de Leme. Ele é derrubado, tem um ganho ali de 5 jardas, e vai ser uma segunda para 10. Agora sim, dois minutos para o final do jogo. Vem o aviso da arbitragem. A equipe do Corinthians Steel Rollers vai confirmando a vitória de por enquanto 29 a 14. Vem o Snap, Lee, entrega para o custódio pelo meio, vai tentando um avanço. O camisa número 15 é derrubado, mas tem um bom avanço ali. Ganha 5, 6 jardas e vai ser uma terceira descida para a equipe do Rollers. O relógio não para, já dentro dos dois minutos finais. A equipe do Corinthians com a bola na linha de 20 jardas. Próximo da linha de 10 jardas, na verdade. Se conseguir o first down, pode gastar o relógio até o final do jogo. Vê o snap ali. Posicionado para o passe, a pressão está chegando, sacado! Chegou bem ali a defesa da equipe de Leme, a é quarta descida. Perde muitas jardas, vai ser uma quarta para 11. O relógio não para. 45 segundos para o final do jogo. Vai ter tempo para mais uma jogada. A equipe do Corinthians. Vem aí a equipe do Corinthians Steel Rollers, quarta descida para 12 jardas. Tem falta na jogada, atraso de jogo, deixa o relógio ir até o final, a equipe do Corinthians. A equipe. 13 segundos para o final do jogo. A equipe do Corinthians pede seu primeiro timeout. Vem aí para uma tentativa de chute com o Emerson. A bola vai ser posicionada na linha de 25 jardas. Field gol de 35. Tentar deixar a partida em 32 a 14. Nos encaminhando aí para as últimas jogadas da partida. Vem o snap, o snap é bom, vem para o chute o Emerson, o chute é bloqueado! Bloqueado pela equipe de Leme, vai tentando retornar, vai girar para lá e para cá, é derrubado, tem uma falta na jogada. A falta foi bem no final da jogada, vamos ver a marcação da arbitragem. Aguardar a marcação da arbitragem, não houve falta na jogada, corrigindo agora. Arthur, aí temos talvez tempo para mais uma, no máximo duas jogadas para a equipe de leme. Ataque da equipe de leme volta para campo. Já dentro aí dos 10 segundos finais. Para a equipe do Lizards, vem o Snap. JT posicionado para o passe, provavelmente a última jogada da partida. Faz o passe longo, é passe completo com o camisa número 3. Tem pedido de tempo. Da equipe de Leme. Bola na linha de 42 jardas do campo de ataque. A Arbitragem vai confirmar pra gente quanto tempo ainda. Não temos mais tempo. Final de jogo no centro de treinamento, touchdown. A equipe do Corinthians Rollers vence na sua estreia em 2023. Placar final. 29 para a equipe do Corinthians, 14 para a equipe do Leme Lizards. As duas equipes ainda jogam pela fase de grupos. A equipe de Leme tem mais dois jogos. A equipe do Corinthians Steel ainda tem mais três. Agradecer todo mundo que estava aqui durante todo o jogo, fez a sua festa aqui, a torcida participou bastante. Na semana que vem a gente volta para mais quatro jogos da SPFL. E para todo mundo que acompanhou com a gente aqui na transmissão, fazer aquele nosso último merchan, a né? nossa última divulgação dos nossos apoiadores. Quando estiver em Caraguatatuba, visite Mar... Maribrasa, Sushi Carnes, Choperia no Caraguá, Praia Shopping. A Eduardo SP7, instalação de ar-condicionado e elétrica em todo o litoral norte. Aura Esportes, material esportivo fazendo os melhores uniformes do FABR. E a KG Esportes, que está com a gente nesses últimos dois jogos. Com o cupom KG Sports145. Lembrando, o cupom válido até amanhã. E para você ativar o seu cupom, gente, é muito simples. Você vai entrar no produto que você quer selecionar, vai colocar o código na página do produto, não no carrinho lá no final, tá bom? Coloca esse código lá no produto e garante seu desconto com seus equipamentos de futebol americano. A gente vai ficando por aqui. Semana que vem a gente está de volta com mais uma transmissão. Teremos semana que vem mais uma estreia. A equipe do Six Spartans estreando contra a equipe do Guarulhos Rhinos aqui mesmo no centro de treinamento Touchdown